Olá pessoal, nesse encontro de metrologia nós vamos fechar a atividade voltada para a leitura de paquímetro. Vocês viram um dos métodos utilizado na hora de se fazer a leitura fazendo uso do paquímetro. Então veja, nós já discutimos isso aqui exaustivamente em outro encontro, em que nessa escala fixa cada tracinho desse aqui embaixo tem valor de 1/16 da polegada, enquanto que nessa parte de cima cada traço, que é o chamado nônio, cada traço desse tem de valor de 1/128. Aqui há uma medida menos precisa, então na escala fixa há uma medida menos precisa que na escala de 1/128, que é o nônio, é aqui nessa parte de cima. O nônio nessa parte de cima ele traz para a gente, portanto, é este intervalo entre um traço desse e outro, que é 1/16, dividido aqui em 8 partes. Então, 1/16 dividido em 8 partes dá cada uma delas com peso, com valor de 1/128. Então, 0 aqui é 0. Nesse traço eu tenho aqui 1/128, aqui eu tenho 1/128, aqui eu tenho 2/128, simplificando, vai dar 1/64. Aqui eu tenho 3/128, aqui eu tenho 4/128, simplificando, dá 1/32. Aqui eu tenho 5, tá? 5/128, simplificando, na verdade, 5/128 já é a leitura, não é? Aí 6/128, aí que eu vou simplificar, vai dar 3/64, ok? Aqui eu tenho 7/128 e 8/128, que simplificando dá 1/16, que é justamente este intervalo aqui, ok? Então vamos lá. O que é que nós vamos estar fazendo agora? Agora nós vamos estar fazendo a leitura desse valor na escala de 1/16. E vocês precisam estar atentos para isso aqui. Observe. Aqui você vai verificar nessa escala fixa quantos traços você tem. Então, 0 é 0. Então, nesse valor que aqui está, então 0 é 0. Eu vou verificar o 0 aqui, ele está coincidindo em qual outro traço? Ele está coincidindo, onde é que ele está localizado? Bem, aí observando aqui, ele ultrapassa, ó, 1, 2, 3, 4. Aqui nessa escala de 1/16, ele tem 4 traços. Pronto. Eu vou aqui em cima colocar 4. Essa representação, 4. Deu 4 traços na escala fixa. Aí 4 traços mais, aí agora eu vou verificar aqui embaixo, aqui nesta outra escala de cima, na escala de 1/128, qual valor eu tenho, qual leitura eu faço. Então aqui eu tenho, ó, 0 é 0, aí 1, 2, 3, 4. Aí eu tenho aqui, ó, 4/128. 4/128, simplificando, dá 1/32. Pronto. Eu tenho 4 traços inteiro e aqui no nônio eu tenho 1/32. O que é que eu vou fazer? Eu vou pegar esse último número aqui, ó, o último valor, digamos que aqui fosse 128. 128, eu ia pegar o 8 de 128 para fazer esse trabalho. Aqui no caso deu, se fosse 1/16, eu ia pegar aqui, ou um, vamos lá, vamos pegar esse aqui como exemplo para que vocês possam fixar melhor. Então deu 1/32. Eu vou pegar esse 2 e vou multiplicar por 4, ok? Então, 2 vezes 4, 8, mais, qual valor eu tenho aqui? 1. Então, 2 vezes 4, 8, mais 1, 9. 9/32. Está feito a leitura, ok? Então, qual valor eu tenho aí? Eu tenho 9/32. Foi apresentado para mim nessa leitura 9/32. Vamos verificar mais dois exemplos. E depois vocês vão estar pegando aquela relação de exercícios que eu passei no encontro anterior, onde você trabalhou na escala de 1/128, você vai refazer.
Você vai buscar encontrar os valores, sendo que agora você vai utilizar esse método. No encontro anterior, eu tinha colocado para vocês aqui, ó. Como você tinha quatro traços, você tinha um, dois, três. Um, dois, três, quatro. Você tinha aqui, ó, 4,16. Simplificando, dava o quê? Um quarto. Aí você tinha aqui, ó, 1 sobre 4. Aí você ia pegar o 32 e ia fazer o trabalho aqui de conversão, ia dar um zoom, como se desse um zoom para manter aqui o mesmo valor que nós chamamos de equivalência. Só que esse é mais simples, é um processo mais simples, mas o ideal é que você possa dominá-los. Ok? Então vamos testar. Ok, observe aí, vamos a um outro exemplo. Observe aqui, ó, nessa parte baixa você tem aqui, ó, então o zero, ele avança aqui um traço, ó, ele passa de um 16, mas não chega a uma oitava. Pronto, eu tenho quanto? Aí eu vou pegar. Foi apenas um traço, eu vou marcar e, portanto, o número 1. Vou colocar 1. E vou verificar agora na parte de cima qual é o traço que ele coincide. Ok? Qual é o traço que ele encaixa aí, ó, tá? Então, observa. Então, não foi no primeiro, não foi no segundo, o terceiro também não, o quarto também não. O quinto está próximo, mas também não fecha. Então, ele está aqui no sexto traço. Ok? Então, se ele está aqui 628, 628 sendo um número par, eu preciso simplificar. Vai dar, portanto, 364. Então, vou pegar aqui agora 364, 364 e vou estar marcando aí, 364. Pronto. Sendo 364, o que é que eu vou fazer aí agora? Eu vou pegar o 4 de 64 e multiplicar por 1. Então, 4 vezes 1, 4 mais 3. Então, 4 vezes 1, 4 mais 3 de 364. Então, 4 mais 1, 4 vezes 1, 4 mais 3, 7. Então, a leitura que eu vou ter aí, portanto, vai ser 764. Ok? Então, está feita a leitura. Esse valor que eu encontro aí. Certo? Então, só retomando. Observem aí. Pronto. O que é que eu tenho aqui? Olha quantos traços eu tenho. Olha quantos traços eu tenho aqui agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu tenho 8 traços. Beleza. 8 traços. Oito. Aí eu vou verificar qual a leitura que eu tenho em cima. Então, qual é o traço que está coincidindo? Observe aí, ó. 1, 2, 3, 4. Então, 4, 128. 4, 128, simplificando, dá 1, 32. 1, 32. Eu vou pegar o 2 de 32 e multiplicar por 8. Então, 2 vezes 8, 16. Mais 1, 17. Então, eu tenho aí, portanto, 17, 32. Observem aqui embaixo, 17, 32. Tá claro isso? Pronto. Ótimo, então o que é que vocês vão fazer agora? Agora vocês vão estar pegando, portanto, aquela folha que eu passei na atividade anterior e vão estar fazendo o mesmo processo, vão estar respondendo, só que agora fazendo uso dessa outra tática aqui, desse outro processo, ok? Façam, ou melhor, refaçam. E por sinal, você já vai funcionar até como um parâmetro para verificar seu nível de acerto a partir disso aqui. Então, extremamente fácil. Então, é uma outra situação que você pode estar fazendo uso, ok? Então, boa sorte.